Calma, descanse em paz. Distribuição Suen. Reflexo do Demônio. Versão brasileira, Dubla Vídeo, São Paulo. Não estou conseguindo abrir. Espere, deixe-me ajudá-la. Está enterrada. Vamos tentar isso. Agora puxe. Nossa, olha só quanto lixo. O que temos aqui? Pobrezinho. Trancado sozinho aqui nessa casa todos esses anos. Não creio que vá conseguir muito por ele. Tenha cuidado com isso. Os novos proprietários vão se mudar amanhã e ainda há tanta coisa para se fazer. Não se preocupe, querida. Vou cuidar para que tudo esteja fora daqui até amanhã. Oh, veja. Ela mantinha um diário. Um diário? Que fascinante. Mary Whitworth, 1939. Era louca, sabe? Ai, eu tô atrasada. Tenho um compromisso do outro lado da cidade, ainda tenho que pegar a babá. Ora, não se preocupe, eu vou cuidar dessa bagunça. Pode ir. Tem certeza? Oh, claro que tenho. Pode ir. Deus a abençoe. Tá. Obrigada. Magia negra. Ocultismo científico. Quando tiverem terminado de carregar, levem tudo para a minha loja. O endereço está no cartão. Encontro vocês lá. Thank you.
está em perfeito estado, senhora Gordon. Mas como decidiu se mudar tão rápido, tomei a liberdade de pedir a companhia de limpeza para ficar mais alguns dias para ajudar. Agora quase tudo está pronto, exceto a sala de estar, que deverá estar pronta dentro de 2 semanas. Megan, você não adora esta casa? Eu adorava onde estávamos. É tão maior quando está vazia. Vamos, meninos. Tem algum cinzeiro em algum lugar? Oh, deve haver um. Megan, por favor, fique reta, filha. Sabe, eu tenho um pressentimento muito forte com esta casa. Eu acho que tudo vai ser diferente de agora em diante. Qual é o meu quarto? Espero que não se incomodem com esta onda de calor que estamos tendo. O que eu te disse? Viu? Este quarto é perfeito para você. Não acha, senhora Perfili? Acho sim. Oh, sinto muito. Eu pensei que tivessem tirado tudo. Ah. Eu acho que você não quer esse seu quarto. É claro que não. Eu vou cuidar para que alguém venha buscá-lo. Parece que ele pertence a este lugar. Faz parte dos bens da família. Gosto dele. Bem, se sua mãe concordar, eu posso cuidar para que o compre. Por que não olhamos o resto da casa? Eu posso. O quê? Está bem. Sai daqui! Eu acho que vai gostar da sua nova escola, Megan. É a melhor escola particular do estado. Eu não acredito nisso. Pensa bem. O pai dela tem uma agência de propaganda. Quer dizer, o cara é importante, né? É importante. Até parece que a filha está concorrendo para a presidência dos Estados Unidos. Qual é? Com o que você está preocupada? Diz para mim. Eu estou muito preocupada em vencer. Posso te dizer uma coisa? Sabe o que está errado em você? Não, por favor, me conta. Eu vou contar. Será um prazer. São suas prioridades. Eu devia ser a coisa mais importante na sua vida. Eu. Eu estou muito preocupada. Olha, você vai ser uma ótima presidente. Todo mundo sabe disso. Uma grande presidentezinha. Uma grande ditadura. Escuta, o que a Charlene tem? Nada. Ela tem seios grandes. É isso que ela... Não olhe nos seios dela. Eu acho que você está... Ah, é? Não. Nick! Eu vi seus fósseis. São uma gracinha. Eu vi os seus, Charlene. Eles são grandes. Quem está cuidando de tudo? Ah, que ótimo. O que vem depois? Outdoors por toda a cidade, é? Não, isso não vai ser necessário. Tenho uma ideia bem melhor. Que ideia é essa? Não vai usar mais sutiã de agora em diante. Isso não seria justo com a minha. Garotas? Meu Deus.
Desculpe. Estou atrasada. Deixa eu tentar adivinhar. Você é a nova aluna de Los Angeles. Por favor, a ficha de admissão. Venha, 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 rápido. Tão tempo, pode já ir. Megan Gordon, pode se sentar. Silêncio. Vocês podem fazer silêncio. Eu estou tentando dar uma aula. Eu vou falar com ela. Ei, você não deve ficar assim. Aquele pessoal riria até de um acidente de avião. É verdade, não deveria dar a mínima para eles. Meu nome é Nick Chandler. Oi. Oi. Eu trouxe suas coisas. Obrigada. De nada. Você se mudou para a casa dos Walter Woods, não foi? Eu sou a babá da senhora Perfilli. Olha, por que não me dá sua programação e eu te mostro onde são suas aulas? Ah, deixa eu ver. Vamos fazer ginástica juntas. Anda, vamos. Works a lot. He's not working, all he does is watch TV. He's a real nut case. He should meet my mom. How long have your parents been divorced? My dad died 4 months ago. I'm sorry. Yeah. Why'd you guys move out here? My mom's psychiatrist advised it. Psychiatrist? Sounds very Beverly Hills. Yeah, my mom is very Beverly Hills. Okay, everybody in. Não, eu não estou me sentindo melhor, Dr. Tobin. Ainda não estou dormindo bem à noite e a minha cabeça dói o tempo todo. Eu estou com calor, eu sinto calor o tempo todo. Como vou saber se os cães estão se adaptando, Dr. Tobin? Eu os comprei apenas 2 semanas. A Megan está ótima. Eu sei que ela é tímida. Doutor, eu estou tentando lhe dizer como eu estou me sentindo. Verdade? Não acha que é um pouco cedo para fazer novos amigos? Eu mantive o demônio trancado no espelho. Desde aquela noite, não posso confiar em ninguém. Achariam que eu sou maluca, e talvez seja. Alma torturada. Devo controlar meus pensamentos e me recusar a usar o seu poder. Tenho tentado em vão destruí-lo, mas descobri que ele retorna. Oh, senhora Perfilli, que bom vê-la de novo. Ah, eu trouxe os documentos do leilão dos bens dos Waterworld. Isso me poupa uma viagem. Que tal uma xícara de chá? Oh, eu tenho que correr.
Aquele espelho antigo que tiramos do armário. Sim. Bem, acabou ficando lá e a filha da minha cliente gostou dele. Que engraçado. Pensei ter visto tirarem ele de lá. Bem, devo estar enganada. Eu disse a ela que daria um jeito. Não se preocupe, eu cuido disso. Obrigada. Aqui está o telefone da senhora Gordon. Desculpe, eu tenho que ir. Espero que volte. Para tomar uma xícara de chá, bater um papo. Claro, adoraria. I saw her, and she does look a little strange, you know. Look, Mrs. Profili asked me to show around. Besides, Ron, I like her. Oh, it's okay. Fine. I just don't want it to turn into another one of your noble lost causes, you know. All right. Cheguei! Já cheguei! Quando eu subi, eu encontrei deitado lá. A princípio, eu pensei que ele estivesse dormindo. Por que colocou ele aí? Primeiro seu pai, e agora isso. Não é a mesma coisa. Ele era uma pessoa para mim. Vamos, tire-o da mesa. Disse tirá-lo da mesa? Isso é tudo o que pode dizer? Você jamais gostou dele, não foi? Ele gostava de você. Não gostava, querido. Sim. Olá. Sou do cemitério de animais Vale Feliz. Ah, por aqui. Gostaria que o papai estivesse aqui. Sou eu. Papai? Sim, querida. Ah, senti tanto a sua falta. Eu também senti.
Está tudo bem. Estou aqui com você. O que aconteceu comigo, Megan? O quê? Onde eu estava? Papai... Papai, está me machucando. O que você fez comigo? Por que você está me torturando? Você teve um pesadelo, Megan. Mas ele estava aqui. Megan, seu pai está morto. Ele não poderia estar aqui. Os mortos nunca voltam. Agora vá dormir, Megan. Foi só um pesadelo. Desculpe. Não, eu é que peço desculpa. A culpa foi minha. Eu estive no mundo da lua o dia todo. Eu sei o que quer dizer. Aqui está. Nós teremos que tomar mais cuidado da próxima vez, hein? Obrigada. Até mais. Jeff, querido. Por acaso, isso aqui é um espetáculo? Ai, pra mim tá parecendo um espetáculo. Vamos embora antes que a gente pegue uma doença venérea. Diga alguma coisa. Nick, eu não transmitiria uma doença venérea nem que me pagasse. Ah, é? Transmita pra Charlie. Isso é tudo que conseguiu pensar, hein? Olha, vê se dá um tempo, vai. Vamos. Você gosta dele, não? Não. Megan, ele é uma gracinha. E você tá toda vermelha. Não estou, não. É que está quente. Eles me conheceram no dia do sucesso e aprendi o dom da perfeição. Eles têm mais que mero conhecimento. Quando expus meus desejos e perguntei-lhes como faziam aquilo, disseram apenas para eu ter cuidado. É um sonho muito esquisito. Eu sei, mas sabe, parecia muito real. Eu costumava ter sonho com os meus pais voltando a morar juntos todo o tempo. Sabe, eu sempre tive sonhos sobre meu pai, mas nunca foram iguais a este. Talvez tenha sido o fantasma Waterworld. Um desejo de perguntar mais. Do que você está falando? Estou brincando. O quê? São apenas rumores. Eles ouviam, mas nada. Que tipo de rumor? Eles apenas ouviam e tentavam. Você não acredita nesse tipo de coisa, acredita? Me conta. Para. Eu não sei. Acredita-se que Mary Waterwood fazia bruxaria ou coisa parecida. E era uma história sobre a irmã gêmea dela ter morrido e desaparecido e nunca ter encontrado o corpo dela, porque dizem que ela nunca saiu da casa. Ficaram revoltados com tal. Mas isso já faz muito tempo. Agora chega! Senhora Davis! Cara com isso! E aí, o que ela disse? Pra não fazer de novo. Pra mim também. Escuta, vamos dar o fora daqui. Esse lugar me deixa nervoso. Vamos. Where? There. What do I do with it? Make something. I'm not an artist. Well, look, I have to finish this by next week for art class, so you might as well hang out and test your talents. Have fun. You know, I don't know. I think
I think that I'm a lot better looking than this, you know? Yeah. Yeah. You know, look. You know what? You're right. See? Yeah. I think it's a skull run. I think it's too big for your small brain. It's funny. Well, I'll just go to the kitchen and I'll just do my own art. Art de cuisine. Oh, good. Good. Thanks. Come on, get over there. Come on. Sit down. I don't know where to start. Just move it around, you know? Try and play with it a little bit. Pretty soon it's gonna start to look like something. And then after that, you tell people that's what you were going for in the first place. Megan, você está aí. Este é o Sr. Vizzi. Eu o convidei para jantar. O senhor parece muito dedicado à sua profissão, Sr. Vizzi. Eu amo muito os animais, Sra. Gordon. Os animais são gente também. Me chame de Susan. Bill. Deve ser muito difícil criar uma filha sozinha nos dias de hoje. Está sendo uma fase muito difícil para mim. Eu posso entender. Você quer mais um pouco de batata, Bill? Obrigado. Errado. Eu acho melhor eu ir embora. Devo estar tendo recaídas de novo. Eu estive no Vietnã, sabe? Não, eu não sabia. Por que é que você não vem comigo até a sala e senta um pouquinho? Você vai se sentir melhor. Não, não. Acho melhor ir embora. Uhum. Às vezes dura um tempo. Oh, obrigado pelo jantar. Eu vou acompanhá-la até a porta. Ah, talvez não tenha gostado da peruca. Não acha que é um pouco cedo para começar a namorar? Por que ser antiquada? Eu acho importante fazer novos amigos.
E os seus amigos antigos? Que tal uma sobremesa? Eu não estou com fome. Está bem. Estou cansada. Boa noite. All right, besides water polo, we will work on developing your skill as a swimmer and also on your stamina. Now, there will be extra credit for those of you who do laps after school. And everyone here will be expected to participate. No questions? Okay, Kim, Lisa, choose your team. Charlene. Nikki. Wendy. Kathy. Pick Megan. Mm-mm. Come on. Tina. Tina. Come on. Jacqueline. Yeah. Ursula. Ursula. Susan. Looks like Megan's on your team. Why not Lisa's team? Now that's enough. Both teams, into the water, now. Durante os julgamentos de bruxas, as testemunhas alegavam terem visto demônios evocados por elas para ajudarem em seus trabalhos do mal. Espelhos eram usados para criar um portão para o outro lado, permitindo aos demônios entrarem em nosso mundo. Concedendo pedidos e desejos, esses demônios seduziam uma pessoa para usar seus poderes a tal ponto que alguém cairia como vítima aos comandos maléficos dos demônios. Um pano preto foi usado para bloquear o reflexo e evitar o poder da criatura. It's nice of you to stop by. We have to stop by, Kim. It's the only way into the cafeteria. I know, that's why I'm here. Oh, a party! I love parties. What's the occasion? It's just a little get-together I'm having. Why are you inviting us? Well, let's not let this stupid election get in the way of our friendship. Bloom? Oh, it's you. Look, Megan, we're invited to a party. Thanks, Kim. We'll be there. Yeah, we'll be there. Exatamente. O que é que tem demais? Vamos. Levanta. Eu não terminei o almoço.
Tira, o que é que você tem? Não tem nada aí dentro. Veja. Viu? Não tem nada com que se preocupar, está bem? Pronto. Agora vá lá para baixo, vá. Ghosts do not exist. And nosebleeds happen every day. Charlene is going to be fine, unfortunately. I felt something. Like I or someone or something was controlling it, making it happen. I felt something too. Like projectile vomiting. I was trying to eat my lunch. That's not what I meant. No, you know, I believe you though, Megan, I do. Why don't we try it out? Why don't you try to make something happen right now? Like turning yourself into a normal person. That'd be good, wouldn't it? Ron! I feel like I'm getting chicken pox. I'm out of here. I'll be right back. I told you, she is whacked. She thinks that she's like a lead in a horror flick or something. Say goodbye. Bye, Megan. You call me when she leaves, okay? I'll come right back. Okay? I'll come right back if you call me. Bye. He thinks I'm crazy. I think you're crazy. I just felt like I could have stopped it if I wanted to. Megan, stop. Look, dreams are not reality. You're thinking about this too much. Can we study now? Okay, look, here are my notes for the test tomorrow. And all you have to do is label the different parts of the island. Sure, you guys want to go through with this, huh? What do you think? We went to all this trouble for nothing? I just don't see what you have against this girl. Why not? This is a joke, for God's sakes. It's not like we're going to cover in pig's blood or anything. Why don't you just leave her alone? Everybody else thought it was a good idea. We're just having a little fun. Come on.
Put your notes away, clear your desks. There'll be no talking. If you talk, you will fail. Oh, my God. I hope this isn't the start of a new trend. What's your problem? I don't have a problem. Sure you do. You just don't have a solution. I think it's more than that. She hasn't got a clue. Girls? Você acha? Acho que encontrei meu verdadeiro eu. Você não sabe quem é o seu verdadeiro eu. E nem eu. Está nervosa, querida? Eu vou ao supermercado, Megan. Quer que eu traga sorvete para você?
Olá. Eu cuido do patrimônio dos Whitworth. Ai, está tão quente. Importa-se se eu entrar? Em que posso ser útil? Bem, eu só passei para pegar algo que foi deixado por engano. Engano? Um espelho. Ele faz parte do patrimônio, mas eu posso tirá-lo das suas mãos. Eu não posso deixar que o leve. Oh, por que não? Porque ele é meu. Você não quer aquele espelho. Por que você não vem até a minha loja e escolhemos o melhor? Eu gosto dele. Talvez se eu puder falar com sua mãe. Minha mãe não está em casa, eu estou ocupada. Se me der licença. Integrity, compassion, and unquestionable virtue are qualities you seek in a class president and find in Charlene Kane. Her straightforward approach and ability to go to the heart of the matter and offer a guiding hand over the rough times has made her a favorite among her classmates. When asked, her fellow students all rated her appeal and accessibility far above the other candidates. Charlene's innovative ideas are guaranteed to excite and stimulate growth among the student body and create an atmosphere for better student relations. She is a candidate who can define the issues and who isn't afraid of addressing each and every one. She is a leader who will gladly put her needs secondary for the benefit of the many. If you want a class president with a little something extra, who stands head and shoulders above the rest, who is willing to go the distance, the choice is easy. I hate her guts. Come on, we're here. Let's at least have fun, huh? Vote Charlene Kane for a better student body. Depois. Eu não quero me divertir. Eu sei. Eu quero a desforra. Por que a gente não dança, hein? Quer dançar? Nick, Megan, eu estou feliz que você tenha vindo. Estou atrasada? Eu vou até o banheiro, tá bom? Pedi alguma coisa? Olha só pra você. O que foi, Renan? Estou bem? Você está muito bonita. Obrigada. Nick, as coisas vão ser diferentes agora. Como assim? É muita coisa para falarmos agora, mas... Eu quero que saiba que estou muito contente que seja minha amiga. Oi. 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 Quer dançar comigo, Megan? Quero. Vem. Eu já volto. Obrigado por dançar comigo. E por que não dançaria? Bem, eu não sei. As coisas ficaram fora de controle na escola. A culpa não é sua. Eu sei, mas eu devia ter dito alguma coisa antes. Está dizendo agora. É. Você tem que entender a Charlene. Ela é um pouco mimada às vezes, mas ela não faz por mal. Podemos falar sobre isso depois e apenas dançarmos por enquanto? Claro. Olha só o vestido dele. Puxa, eu acho que eu perdi a liquidação do shopping. Obrigada. De nada. Quero te mostrar uma coisa. O quê? Tem uma ala nova na casa. Ai. Nick? Ai, desculpe. Você viu? Mega. Ele estava dançando com o Jeff. Eu sei, eu vi. Estamos muito felizes por você, Megan. Por que não volta para ele agora? Ah, Ron, eu não pedi para acontecer. Ah, mas ele está pedindo agora. Será que... Espera, pode... como assim? Ele gosta de mim por mim mesmo. Esse
Espera, Megan. Onde é que você vai? É a Megan. Eu não vou ver o que aconteceu. Não, pode se cuidar sozinha. Ela é bem grandinha. Não precisa de babá. Sabe do que eu estou falando, né? O quê? O que foi? Você gosta dela? O quê? Você gosta dela? Se eu gosto de quem? Não me faça de idiota. A Megan. Nem eu só dancei com ela. E você não acha ela bonita? Não é nem um pouco linda e sexy quanto você. Qual é, Charlene? Você é o meu tipo. Pra ver. Deixa comigo. O que foi? Eu não sei. Jeff, o que aconteceu? Acho melhor você ir embora. Por quê? O que aconteceu? Saia do carro. Você não pode estar falando sério. Saia. I get it. You're just trying to get even with me. No. Jeff, this isn't funny. Get out. Saia. Nunca mais ligue pra mim. Você está me entendendo? Hi. Oi. Eu voltei pra festa e você não estava lá. Não consigo parar de pensar em você. Eu tive que vir. Você gosta de mim? Claro, eu gosto. Claro que gosto. Ei, espera um pouco. Vai mais devagar. Não se preocupe. Nós seremos muito felizes. Nós? O que foi? Jeff, eu não excito você? Excita, eu só estou um pouco nervoso. Você não gosta de mim? Ei, onde você está indo? Eu sinto muito, Megan. Eu acho melhor eu ir embora. Mas você não pode ir embora assim. Eu tenho que pensar no assunto, tá legal? Ele pode ir embora assim? Com quem é que você está falando? Escute, eu não quero que ele vá. Faça-o ficar. Meu Deus, você é maluca. A Charlene vai me matar. Não, ela não vai. Eu vou. Thank you.
livre-se dessa bagunça. Megan! O que está acontecendo aqui? Nada. Que gritaria era essa? Por que não volta para a cama? É o que eu vou fazer agora. Megan. Boa noite. Megan. Ela me pareceu tão perdida, tão sozinha e desamparada. E aí, você tá legal? Eu vou sobreviver. As coisas vão dar certo. Eu vou te ajudar. Megan, acorda. A eleição acabou. Eu sei. Olá, tem alguém em casa? Senhora Gordon? Está tudo bem, cachorrinho. Passa, passa. Vamos lá, vamos jogar! Ah, melhor! Que bonito!
O que está acontecendo aqui, menina? Foi ela, você não vai fogar. Eu nem encostei em você. Sua pinganha também. Parem de brigar. Agora chega, saia daqui. Foi ela que começou. O que foi, você pirou, é? Para o chuveiro, agora. Eu quero ver você depois da aula. Eu estou ocupada depois da aula. Esteja lá. Acho que ela está maluca. Troca. Parabéns, senhorita presidente. Eu não falei que ia dar um jeito. Como pode falar assim depois do que aconteceu, Megan?
Não vai me dizer que está preocupada com a Charlene. Para com isso. Você merecia mesmo ganhar. Bom, Megan, não é assim que as coisas funcionam. Eu disse que iria te ajudar. Eu te ajudei. O que foi? Você está dizendo que teve alguma coisa a ver com isso? Não é isso que estou dizendo. Bom, então o que é, Megan? Digamos apenas que nós duas somos inocentes. Ei, você deveria me agradecer, sabia? Te agradecer? Te agradecer? Você é uma maluca. Oh, you're home. I was looking for the dog. I think he's run away. Megan, I thought we'd go out for dinner tonight. Just the two of us. Oh, I'm sorry. I have things to do. Well, then tomorrow night, I'll make a big dinner. Or we'll stay here and it'll have all your favorites like I used to. Okay, if you want. Megan, I realize I haven't been there for you lately. I want things to get better between us. I'm glad you're feeling better. Maybe some other time, Megan. Nikki, you've been avoiding me all day. Why? Just leave me alone, okay? Nikki, I'm in control of it now. I don't want to hear this, Megan. No, Nikki, really. Let Nikki, no. Listen. No. Nikki. Eu posso controlar você agora. Megan, o que está acontecendo? Viu? Controlar. Eu posso parar. Ou eu posso começar. Megan, pare! Nikki, os rumores são de verdade. Tem alguma coisa assombrando a casa dos Waterworld. Só que não é um fantasma. Ele me deu poderes. E esses poderes podem ser para você também, Nikki. Se você quiser. Que foi por isso que eu matei a Charlene. Eu matei por você. E o Jeff. Ah, eu me descuidei. Foi uma estupidez minha. Jeff? Você sabe onde ele está? Nikki, você é minha melhor amiga. Preciso saber que está do meu lado e não contra mim. Anda, vamos fazer alguma coisa. Eu tenho mesmo que ir. Amanhã, então. É, amanhã. Nikki, me liga depois. Claro. Kim? Agora é hora de nós duas termos uma conversinha. Ah, já estava na hora. Eu ia começar a fazer a lição de casa. Desculpa. Você está bem? Pode me emprestar o carro? O que aconteceu? Eu não posso explicar agora. Pode me emprestar o carro? Vá para minha casa e espere por mim. Nikki, quer que eu vá com você? Eu acho que você não está legal. Não, vá para minha casa e espere por mim. Tá legal? Tá.
Tá legal, tá legal. Mas vai devagar, hein? Vai devagar. Olha, a minha mãe não renovou o seguro do carro, tá bom? Vê lá, vai devagar. Trocamos de horário? Não preciso de você esta noite. Ah, não, senhora Perfilli, não houve troca. Eu preciso falar com a senhora sobre uma coisa. O que é? Ah, bom, eu preciso saber sobre a casa dos Alderwood. Entre. Obrigada. Megan. Eu estava descendo para preparar o jantar que eu prometi. Eu nem perguntei o que está achando da nova escola. Conversaremos durante o jantar. Chamo quando estiver pronto. Desculpe, estamos fechados. Vamos. Posso falar com a senhora um segundo, por favor? Estamos fechados. Desculpa, mas é muito importante. Ei, você pode ser breve. Não estou me sentindo bem. Que trouxe o demônio e abriu o portão. Depois que ela usou o poder dele, o espelho a controlava. Mary matou a irmã porque ela pensava que poderia detê-lo. Olha, eu vou chamar a polícia. Isso não vai adiantar. Se o que acabou de me contar for verdade, nós duas podemos morrer. Como eu vou detê-la? Não é a sua amiga que temos que deter. O espelho a está usando. Ela não sabe o que soltou. Temos que fazê-la entender os perigos e nos ajudar. Temos que fechar a abertura. E eu acho que sei como. Aqui, pegue isto. Oh, não se preocupe, não é para a sua amiga. É para quem estiver naquele espelho. Agora, tenha cuidado. Ele vai tentar enganá-la. Ele pode ler seus pensamentos e lembre-se. Não peça nada a ele. Hum? Eu a encontrarei lá. Espera, você tem que vir comigo. Eu não sei o que fazer. Tem uma pessoa que eu quero levar. Não entre na casa até eu chegar. Certo, eu acho que quero levar uma pessoa também. Alô? Eu preciso falar com o padre Jeffrey. Não, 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 eu posso esperar. Alô?
Senhoras e senhores, queiram notar a absoluta concentração. Ah, isso foi incrível, incrível, alguém viu isso? Essa mancha amarela entre o salame e o hambúrguer, isso é incrível, todos estão gritando, maionese, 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 maionese. Senhoras e senhores, eu devo dizer que, nesse momento, eu poderia morrer feliz. Nick? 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 Nick, tomara que seja você. Meu Deus! Nick! Meu Deus, Nick! Nick, Nick, Nick! Vem, vem! Respira! Nick! Nick! Respira! Respira! Isso! Isso! Eu estou bem! Para! Eu estou bem! Tá legal? Tá legal? Tá legal? Eu tô legal. Eu tô legal. O que é que tá acontecendo, hein? Posso ver que está se sentindo bem melhor, mas por que não deixa eu levar você para o hospital, hein? Hã? Nick! Nick, espera aí! Nick! Eu não consigo respirar! Nick! Thank you.
que você está fazendo isso? Vamos, Nick. Eu sou sua única amiga. Quero que venha até aqui. Estarei esperando. E, Nick, aquela pele de olhos da moça de atividade, ela não virá mais. Megan? Megan! O que foi? Querida, seu jantar está pronto. Não estou com fome. Você tem que comer, você sabe. Vá embora, mãe. Estarei lá embaixo se precisar de mim. Eu te amo, Megan. Mãe. Mãe, espere. Mãe? Mãe! Megan?
Megan? We don't need anybody else. Então é daqui que vem todo o poder. Você não pode quebrar. O que ele está fazendo? Ele quer você, né? Fique longe de mim, Megan. Isso não vai ajudá-la. Pega, para! Mas eu não sei como!